Fala, seus mal acabados, bom com vocês? Estou aqui numa Porsche RTR 200. Finalmente peguei aqui na Mega Motos essa moto que há tantos meses já está aqui me aguardando. E essa moto aqui, peguei 0 km, galera. Zero. Agora, nesse momento, ela tem 2 km rodados. Quero agradecer aqui a Pablinho, todo mundo da Mega Motos. Obrigado, Pablinho. Valeu mesmo. E tudo isso, galera, para mostrar para vocês a qualidade dessa moto. Essa moto, agora eu vou poder mostrar para vocês um conteúdo excelente. Vou mostrar aqui no trânsito, vou mostrar na cidade, vou botar na rodovia. Vou praticamente amaciar essa moto aí, mostrando para vocês todo o potencial de uma moto aí, de uma das motos mais recomendadas do canal e uma das excelentes opções para você que quer começar, para você que quer uma moto aí para viajar, uma moto que dá para rodar na cidade com economia, moto boa mesmo, tá, galera? Moto com 21 cavalos, moto leve, moto prática, rápida. Eu que tô acostumado a moto pesada, né? Tô aqui me acostumando porque ela é muito leve, gente. Muito levinha pro meu parâmetro, claro. Eu tô acostumado sempre a rodar com moto pesadona, né? Moto grande. E tô rodando com essa moto, tô aqui no trânsito e ela é muito levinha, gente. Muito levinha. E é um dos pontos que eu já gostei. É a facilidade na ciclística. Ciclística muito fácil, ainda mais nesse trânsito doido aqui. Tô na hora do rush. São 5h15 da tarde. 17h15. E tô aqui, vocês estão vendo que tá tudo engarrafado. Isso aqui já é o primeiro vídeo, já na treta, né? Já no, na hora do rush, já mostrando pra vocês toda a qualidade da moto na treta, já no corredorzão. E obviamente que eu vou mostrar todos os cenários. Eu queria que você deixasse aí, você que tá me assistindo, eu já queria pedir para você deixar o joinha. Deixa o joinha, se inscreve no canal. Se você gostar desse conteúdo, considera se inscrever. Já deixa aí o sininho ativado. Se você puder também, torne-se membro do canal. Vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda e me segue lá no Instagram, tá? Por favor, me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. Beleza? Ah, essa aqui é a versão ABS, tá, gente? ABS na roda dianteira e ela tem conectividade. Depois eu vou mostrar tudo em detalhes, tá, gente? Isso aqui é um vídeo... Acabei de pegar a moto, moto zerada. Zero mesmo. 0 km. Acabei de pegar da concessionária, tirar do plástico. E... essa aqui ela tem conectividade. Vou baixar o aplicativo. Vou fazer todo... toda a telemetria dela, vou mostrar tudo pra vocês. Vou mostrar como é que tá o consumo, a performance dela durante essa minha utilização. E já dá pra ver aqui no painel que ela tem um Bluetooth. Ela tem um Bluetooth que ela fica piscando, né? Já pedindo a conexão da moto. Ó, já fiz cagada aqui, já não era pra ter vindo por aqui. Aqui é tenso, tá, gente? Bem tenso mesmo. Esse trânsito aqui é muito doido. Nesse horário é um dos piores aqui. Tô em Lauro de Freitas, saí da Mega Motos agora. Mega Motos que tá aqui em Lauro de Freitas. E esse horário é um dos piores, tá? Pra ir pra Salvador, tô rumo a Salvador. Tô perto aqui já do aeroporto. Estou aqui na BA-099, Avenida Santos Dumont. Acho que é a Avenida Santos Dumont essa aqui. E me impressiona a leveza da moto, tá? Como ela é fácil de manobrar. Bem levinha mesmo. Entre eixos curto, uma moto que tem um entre eixos bem curtinho. Tem regulagem nos manetes de freio de embreagem.
acabei não regulando a corrente, mas depois eu dou uma regulada nela. Caramba, o cara tá de Burgman. É uma Maxim? É uma Maxim. Maxim 400. Barril, viu, nesse trânsito. Só fazão aí. Ó, a jaca na frente. Essa é boa, viu? Ei, Laia. Aí é corajoso, viu? De jaca nesse trânsito aí, ainda ouvindo música, tá de boa, viu? Depois eu vou ter que ajustar esse shift light aí, que tá vermelhão. Vou ter que ajustar porque ele não tá regulado, tá? Ele não tá ajustado. Por isso vocês estão vendo a luz acesa aí. Vou ter que ajustar esse shift light aí. Tô curtindo o torque dessa moto, viu? Tô aqui de quinta marcha, não precisei fazer nenhuma redução chata. Tem que buzinar, galera, infelizmente. Senão a galera mete mesmo. Ainda mais nesse horário.
E aqui, galera, diferente de São Paulo, não tem corredor. Os caras não respeitam isso aqui. Motorista aqui em Salvador não respeita nada disso. Então você tem que meter o dedo na buzina mesmo. Ainda mais de moto pequena aqui assim. Tô pensando quase em deixar o cara de Harlan ali passar na frente pra galera, pra ele dar uma de Moisés, abrindo aí o mar de carros. Motoca aí. Esse horário é muito tenso, tá, gente? Muito tenso. Cara, que moto legal. Que moto legal. Que moto legal pros urbanos, gente. 21 cavalos. Curti demais os retrovisores. Posição dos retrovisores. Cara, que legal. Que moto legal. Muito boa, vocês viram aí, né? Desenrola bem no trânsito. Não é pesada, tá, gente? Não é mesmo. Desenrola super bem no trânsito. Vou colocar na rodovia, tá? Claro que eu vou ter que amaciar, tá, gente? Vou ter que respeitar todo o processo de amaciamento. Não vou passar de 90, vou ficar aí na velocidade aí nos até os 5 mil giros. Ó, tô fazendo isso aqui agora, respeitando 5 mil giros. Não vou dar cacete nela, porque eu quero deixar ela maciadinha legal, né? Então por isso que também aqui não rola top speed, tá, gente? Mas pra botar na rodovia, eu vou dar um tempinho rodando na cidade, depois eu vou botar na rodovia pra gente ver o desempenho dela, né? Deixa aí nos comentários o que vocês querem, qual tipo de conteúdo que vocês querem que eu faça. E aí, galera, não adianta pedir top speed, que vocês sabem que eu não vou fazer. Quem colocar aí, até na brincadeira, top speed, eu não vou nem responder, tá? Porque o lance aqui é sério, eu não faço top speed. Isso aqui é uma moto zero, galera, né? E aí, digam aí no conteúdo o que vocês querem que eu faça. Mais trânsito, mais engarrafamento, quer que bote na rodovia, garupa, como é o comportamento dela na cidade com garupa, na rodovia. O que vocês querem saber dessa moto? Claro que eu vou fazer um overview dela, vou mostrar pra vocês, vou fazer um vídeo mostrando a moto em detalhes, certo? E caramba, tô muito feliz, que moto legal. Que moto legal. Agora eu vou mostrar literalmente pra vocês toda a qualidade da Apache RTR 200, tá bom?
deixa nos comentários, eu quero saber qual tipo de conteúdo você quer que eu faça. Moto zero, galera. Muito legal. Tô muito feliz. Vamos nessa? Então deixa aí nos comentários, deixa o joinha, se inscreve no canal. E você que tá buscando uma Apache RTR 200, tá aí, ó. Vai ter conteúdo do Tio Chico pra poder mostrar tudo. Claro que vai ter ponto negativo, vai ter ponto positivo. O torque dela é legal, mas tem, obviamente, suas limitações. Não é uma moto com tanto torque assim, né? É uma moto que tem uma potência boa, mas, né? É daquele jeito. Eu vou mostrar tudo pra vocês, que aqui não tem essa, não. Não vou passar pano pra ninguém, tá bom? Vou mostrar ponto positivo, ponto negativo. Eu já percebi algumas coisas aqui em relação à suspensão, mas são primeiras impressões, tá bom? Beijo pra vocês. Deixa o joinha, me segue lá no Instagram. Me segue lá no Instagram, fi. E ó, segue a Megamotos lá no Instagram, @megamotosba. Dá essa moral pros caras, porque os caras me deram uma baita moral com essa moto. E se você quiser comprar uma Apache RTR 200, compra lá na Megamotos, tá? Inclusive a Megamotos entrega pro Brasil inteiro, envia pro Brasil todo. Beijão, galera.